We need to secure this courtyard. Move out. Meus amigos, sejam bem-vindos de coração aqui com vocês mais uma vez, X-Boy PT. E para quê, pessoal? Claro, para mais um grande episódio do nosso Gears of War, continuação do nosso, da nossa grande história aqui que está a acontecer em frente aos nossos olhos, já aqui, como podem ver, sempre com grande ação. Pouco tempo para palavras realmente existe. Eu espero que vocês estejam a gostar. Só não se esqueçam que anteriormente, no episódio anterior, falhámos ao mapear realmente os túneis subterrâneos dos nossos inimigos. Epá, não funcionou muito bem. Por isso, amigos, venham daí. Vamos tentar realmente resolver a situação de outra forma. Epá, e seja o que Deus quiser. Pessoal, siga, espero que estejam bem e venham daí. Vemos que temos aqui alguma coisa para trás, certo? Ok. A zona parece ser a praça principal da cidade. Não estou em erro. Opa, são tantos, meu! São tantos. Vai-te a esconder? Estás-te a esconder, malandro? Vou tentar procurar aqui o que é que possa haver. Bem que nós já temos os, 20, os 22 colares. Ok, não temos a sniper. Se tivéssemos a sniper seria bom. Olá, então temos aqui mais. Opa, então temos mais, pessoal. Temos de estar à espreita porque temos mais. Afinal, temos mais. Onde é que está o símbolo? Vocês repararam no símbolo? Opa, eu não reparei no símbolo. Ok. Good to go. Onde é que eles estão? Scratch one drop. Bora. Então, não sei se vocês repararam no tal símbolozinho vermelho do Gears of War. Não está cá. Oi, quem está aqui a falar? E que falha. Morre! Que falha. Cortá-me ao meio. Não, não era nada disso que a gente queria, poça. Incoming! Boomer! Boomer? Outro! Ai, caraças! Foge daí! Sai, Marcos Phoenix do caraças! Desaparece, vai à tua vida! Que merda é esta aqui dentro? Será que dá para entrar aqui? Vai! Bela altura para ficar. I need ammo. Nice. Toma, onde é que o dom está? Vai ajudar. Vai ajudá-lo. Vai! Onde é que ele se meteu, Dom? Aí, pá! Amigo! Thanks, man! Levanta-te daí, pá!
Que tirasse, que tirasse! Que tiração mesmo! Como vocês podem ver, pessoal, isto é sempre a abrir. Quase que nem há tempo realmente para nós fazermos a introdução ao vídeo, amigos. Quase nem há tempo para vos dizer olá, como é que vocês estão? Pessoal, espero que estejam bem agora depois desta cena toda, toda sempre a abrir. Parece que temos um bocadinho realmente para respirar fundo. Epá, e que espetáculo. Que zona é esta aqui? Será que temos que ir cá para dentro? Será que... Será que... Form up! Ah, é mesmo assim, é mesmo assim. Controle aqui, Delta. First drop zone aborted. We are at East Barricade. I repeat, East Barricade. Over. Estamos na barricada este. Pitch, estamos na barricada este. Be advised, there are survivors at 25's crash site. E tenham em mente que há sobreviventes na zona. What's the situation on the ground? E qual é a situação no campo? Options, Delta. Temos duas opções. Temos ir pela rua ou através dos edifícios à nossa esquerda. Tal, e o que é que vocês dizem? Vamos por onde? Vamos pela rua! Ok. Well, then, control, we'll take both. Bear, mais uma vez vamos disparar, obviamente, que seria de esperar. Take the building and cover our back. Seria de esperar que nos fôssemos separar mais uma vez. Pá, isto está emotivo. I need ammo. Ok. Tu precisas de ammo, mas eu também. Hostiles, I count two. Ok, será que não dá para voltar atrás? Down! Use your position! Ok, ok, o que temos aqui? Oh, I can't see it! É a tal barricada. Bora, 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 bora! Que caraças, que tiraço, meu! Que tiraço! Acho... E agora que falha? Nice. Aí, meu! Roberto! Por amor de Deus! Deixa-te mariquices, homem, senão ainda vou ter que ir te salvar! E agora não há tempo para isso, meu! Quer dizer, se tivesse de salvar, teria de salvar! Vamos lá cá! Don't mind if I do. Ok. Não te importes que eu me importe. Oh, não te importes que eu tire. Neste caso, talvez seja que eu tire o carregador. Got it. Oi? Nice. Bora, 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 bora. Opa! Opa! Emerald Dawn, mas onde temos o Emerald Dawn? One dead grub! Ok, amigo. Um já foi. One is down. Não há nada, não há nada. Ei, caraças, pessoal, estamos tramados. Onde é que está o Emerald Dawn? Ninguém trouxe o Emerald Dawn. Sai daí, Baird. E aí, pessoal, onde é que está o Emerald Dawn? Ok, morre, sacana do caraças. Isso. Na cabecinha, na cabecinha. Vai, vai, vai. Vamos esperar que o satélite alinhe novamente. Estão a ver lá em cima? Não estamos a ver nada, mas pronto, não faz mal. Também à altura que o satélite está, ninguém vê nada. A verdade é mesmo essa. Ui, ui. Ui. Ui.
Iapá, está tramado, meu. Opa, que aventura. Ei, é sério. Hostiles, I count two. Dom, use your position. Onde é que ele está? Onde é que ele está? Filho da mãe, meu. Pumba! Tu estás a brincar com quem? Grande. Bora. Nice save. Thanks for the help. Obrigadinho pela ajuda, claro que sim. Sempre bem-vindo, vamos embora que aí não há nada. Bert, vamos embora, Bert, que aí não há nada. Cedar! Hammer of Dawn is online. E agora saber onde é que está o Hammer of Dawn. Morre, sacana! Scratch one, bro. Apanha o Emerald Dawn, apanha o Emerald Dawn, apanha o Emerald Dawn. Bert. Diz aqui de apoio, Bert. Onde é que ele vai? Ai, maluco, meu. Se calhar o pequeno almoço fez-lhe mal. Deve ter dado alguma coisa no estômago, ele precisa de andar. Vocês repararam? Ok, agora já sabemos o que é que temos de fazer. Exatamente, bora. Dom, triple C door is secured. We need you to unlock it from the guard station above. Bom, Dom, a porta está trancada. Precisamos que ajudes aí de cima. Ou do outro lado. Epá. Eles estão a andar aqui por cima? E eles vão passar aqui por cima, pessoal. Que espetáculo, estavam aqui a passar por cima. Aí eles estão por ali, estão ali, ouve-se perfeitamente. Exatamente. É exatamente o que eu estava a falar. Bom, só fazer aqui um pequeno. Got it. Uma pequena busca aqui sobre. Na zona, neste caso, na zona, amigos. A tentar perceber se nós temos qualquer coisa que seja útil. E amigos, desse lado eu espero realmente que vocês estejam a adorar. Que eu realmente estou a adorar. Muitos de vocês nunca tiveram contacto com esta franquia. Muitos por opção, muitos por falta de oportunidade. Muitos por não gostarem minimamente da Microsoft, mas pronto, cada um tem direito à sua opinião, obviamente. Por isso espero realmente que estejam a gostar desse lado. I'll take those. Ok, amigo, ok. O que é que temos aqui? Vamos falar ao microfone, é? Ao microgaitas? Não. Espera, não. Bert, fica comigo, Bert. Bom, deixa só uma aguinha, amigos, volto já. Bom, agora que já estamos bem nutridos, amigos, vamos então mais uma vez.
Espero que vocês também tenham aproveitado aí para beber uma aguinha. Vai ser uma jornada longa. Bora, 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 bora. O que é que temos? O que é que temos? Não temos nada. Bora, bora, Berg. Caraças, vai ser bravo. Onde é que eles estão? Onde é que eles estão? Bora, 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 Bert! Dá tua ajuda! Estou a contar contigo, amigão! Claro, agora já somos amigos, não é? Ali ao início tivemos ali um pequeno, um desaguisadozinho. Mas também trabalho é trabalho. Oh, yeah. Temos que ser extremamente profissionais, amigos, trabalho é trabalho. Ok, ok, ok. Next. Bora, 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 bora. Epa, já não me lembrava mesmo nada disto, amigos. Como vos disse, cheguei a esta história há muitos anos, há mais de 10 anos. Se calhar há 15, não sei, não sei precisar, mas com toda a certeza há mais de 10 anos. E é uma história completamente nova. Sem dúvida que é uma história completamente nova, porque não me lembro nada, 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 nadinha do que é que estamos aqui a fazer. Sei que só temos que salvar a humanidade, pessoal, e é só isso que precisamos de saber. É só isso realmente que nós precisamos de saber. Ok, Bert, estás a postos? Estás pronto? Control. E pá, na igreja não, meu. Um auditório? Nice work, Delta. The crash site should be just ahead. Roger that. Parece que o nosso objetivo está já aí à frente. Looks like we'll have to meet you at the site. Understood. We'll keep moving. Ok, vamos encontrar então com o Dom e com o Cole. No sítio específico. Já especificámos anteriormente. Next. Opa, Bert, tu vais... Estás atrevido, amigo. Melhoraste muito desde a nossa primeira interação. A verdade é essa. Ok, ok, bora, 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 amigo, bora. O que é que temos aqui? Certeza absoluta que temos aqui alguma coisa para apanhar, não? É óbvio. Certeza que aqui temos qualquer coisa para apanhar. Nem que seja uma dor de cabeça. Não? Por acaso, tínhamos ali qualquer coisinha para apanhar, sim. Uma granada de fragmentação. Ok, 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 ok. Olá! Querias fugir, amigo? Querias fugir? Shit. You got my back, just like you always do. What can I say? Old habits are hard to break. Now let's get to that crash site. Ok. Ok, temos como objetivo ir até lá à zona do acidente. Será que isto vai explodir o portão? Oh. Como seria de esperar, mas ainda bem que sim. Pá, não há aqui nada, meu. Não há aqui nada para apanhar mesmo. Não há, não há. Também não podemos inventar. Bom, é agora, mas é pelo outro lado, por amor de Deus. Bom, seja o que Deus quiser. Vai dar bronca. Bom, já temos o Cole aqui à frente, ou é o Dom? Aí pá, um dos Raven caíram. Raven são os helicópteros, amigo. Hey! Drop it! Now! Alright, alright. Don't shoot. Shit. Ah, vou tentar roubar as nossas armas. They're not going anywhere yet. Alright. Dom and I will go ahead, clear the way. You catch up when you Bom, can. Parece que eles não se conseguem mover, pelo menos
nos próximos tempos e mais uma vez nós vamos à frente então. Eles que fiquem ali a cuidar deles. Control, this is Delta 1. Delta 2 is seguir até ao conservatório, possivelmente aquele edifício. Is the conservatory clear? As far as I can tell, Delta 1. Then that's our route. Ok. Acabámos de perguntar ao Control se o conservatório estava limpo. E ela deu-nos a confirmação. Tanto quanto sabe que sim. Opa! Temos aqui mais uma, muito bem-vinda. Ah, os símbolos vão ficando mais pequeninos, amigos. Por isso, vamos ter que tomar atenção que os símbolos estão a ficar mais pequenos. Claro, tem lógica, não é? A dificuldade vai aumentando. Bem, vamos ter que tomar então mais atenção. E agora, vamos ter que ir com muita calma porque não sabemos realmente se o controle sabe o que está a dizer. Realmente é verdade que o conservatório está limpo. Não me parece. Não me parece que seja bem verdade. Será aqui? Por acaso é aqui, mas nós vamos tentar investigar aqui primeiro. Quer dizer, também não temos nada aqui. A verdade é que não temos nada aqui. É exatamente pelo conservatório. É um edifício bastante bonito. Mas infelizmente agora não temos tempo para estar a apreciar realmente a sua beleza. Coisas mais importantes. Shit. Então não abre? Jack, rip this door. Então Jack. Ah, o Jack aparece aqui. Jack, Jack. You know what that means. Yeah, I know what that means. Take cover. Pois. Significa... vai dar merda. É o que significa que vai dar merda. Vem daquele lado? Ai, caraças, meu! Drag out! Back in your hole! Aí eles vêm deste lado, meu! Oh yeah! Bora, bora, bora! Bora, pessoal! Bora, bora, bora! Camaradas, bora! Oh yeah! Sai, sai daí, Dom! Nice! Epa! Jack, já conseguiste? Epa, a Lina está lá! Sai, sai, Dom! Sai da frente! Ok, ok. Sai, amigo, sai, amigo. Boomer! I'm out. Jack, get that door open now. Control, tell me those satellites are ready. Affirmative. Aí, caraças, meu. Well, then, ok. Dom, let's drop the hammer. Tem que ser, amigos. Tem que ser, não há outra maneira, não temos mais nada. Já foi, já foi, já foi. Direita, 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 pessoal. Caraças, não temos. Grande, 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 malta. Grande trabalho, grande trabalho. Onde é que está o Dom? Grande trabalho, Dom. Grande trabalho. Got it. Cheira realmente a carne assada. Ainda temos culpa. Bora, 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 Dom. Bora, deixa-te de tretas. Vamos embora, deixa-te disso. Muita coisa para fazer. Civilização para salvar. Por isso, deixemos-nos tretas. Bora, bora, bora.
Nice. Now what? Baird. Situation's FUBAR here. Hostiles everywhere. We're getting the hell out. Inimigos toda a parte, temos Watch que ir embora daqui. We'll see at the house. E tenham cuidado, vamos ver-vos na casa. Agora resta saber que casa é essa. At least in prison they gave me three odds and a cot. Ok. Realmente a casa é a casa onde nós combinámos, o nosso ponto. Ok. Caraças, meu. Checkpoint. Bora. Dorme com muita calma. Amigo, estás bem? Hã? Ok. Estás assim um bocadinho amarelado. Não sei se isso foi do sol que apanhaste mais. Não sei. Bom, esperemos que realmente estejas bem. O que é que se passa aqui? Bom, isto é perfeito para uma emboscada, de certeza absoluta. Sítio perfeito para uma emboscada. Temos ali o Armor of Dawn, já estou a ver o que é que isto vai dar. Ui. Caraças, calma. Não, temos que ir lá acima. Que é o quê? Não, primeiro vamos lá acima. Primeiro vamos apanhar aqui o Armor of Dawn. Ai, nós já tínhamos o Armor of Dawn, ok. Parvoíce. Não dá para passar para o outro lado? Não. Oh, isto é assustador aqui. Kind of spooky, não? Assustador. Seja o que Deus quiser. Tem que ser ter muita força. Vamos embora. Dom, vamos. Às minhas 6 horas, Dom. Bora. Reagrupar aí. Opa! Cenário magnífico. Oi? O que é que se passa aqui? Desde aqui isto não vai ser coisa boa. Por cima parece que estamos aqui encurralados. Será? Não, temos aquela porta ali. Por cima as nossas armaduras fazem barulho que se fardam. Ui! Que é isto? Ai, filha da mãe! Ai, opa! Que é isto, meu? Try to get around her. Ei, epá, não conseguimos. Não temos sinal. Não temos sinal? E a filha da mãe? Ei, epá, não temos sinal. Será que é para aqui? Aí, epá, será que é para aqui? Aí a merda! Dom, não faças nada, deixa de estar aí sozinho, sim, sossegadinho. Aí, bora. Será que é para aqui? Vai acabar por aqui na parede, querem ver? Porra, já sabia! Ai! We need to use the hammer. Dom, faz qualquer coisa, meu. Dá-lhe com a faca no joelho, meu. Xissa. Será que morre com duas ou isto é uma versão melhorada do nosso amigo? Hã? O que é que vocês acham, pessoal? Sai daí, meu! Espera aí, está aqui qualquer coisa, não? Não.
Por acaso não. Satélite, satélite! Ei, é sério, meu? Satélite! Será que ele está debaixo daquilo? Falhou, meu! Falhou! Porquê que falhou? Para, para, amigo! Para! O satélite! É para o satélite! Vai cheirar a carne assada, meu! Parece um Big Mac! Será que ele vai ter que bater ali naquela manivela? Ok, talvez seja isso, pessoal. Bora, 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 amigo. Não, por acaso não. Não, por acaso não. Caraças, meu! Isso! Isso! Está quentinho, não é? Está quentinho! Ai, ai! Foge, foge! Ai, caraças, que até fiquei azul! Ei, meu! Sai daí, meu! E o satélite está a levar tanto tempo. Ou é isso? Vais morrer, amigo! How about we never do that again? Yeah, that works for me. E tal não fazermos mais isto? Hã? E que tal realmente não fazermos mais isto, amigos? Acho que funciona para toda a gente, não? Epá, aqui este berserker, berserker. Era mais tramado. Bom, não temos nada aqui, pois não? Ok, ainda pensei que... Afinal, tenho razão. Então... Ah, ok. Tem lógica. Afinal, não era para há pouco, mas é agora. O que é que vai cair? Bom, estava a pensar realmente que isto fosse cair tudo em cima de nós, toda esta estrutura. Mas não. Epá! Quantos segundos é que temos? E temos que escapar daqui rapidamente? Oh! Oh, como é que a gente sai daqui? Será aqui? Ok, ok. 33 segundos. Aí, epá, como é que nós vamos fazer isto? Aí. Ok. Aí o coronel. O coronel Hoffman ali à frente, amigos. A estátua dele. Armado aos cucos. Como sempre, como sempre. O que é que temos aqui? O que é que temos aqui? Aqui temos algo. Got it. Que é nosso. Faz parte. Nós gostamos. Nada na manga. Eu fiquei a suar completo depois daquele embate com o Berserker. Mais um Berserker. Take it out! Oi? Quem são?
Ok. Vai pela direita. Tom, vai pela direita, amigo. Vai pela direita caso consigas, né? I'm at it! Bom, parece que tem que ir pela direita, que ele deve estar com cera nos ouvidos. Lock and low. Ele deve estar com cera nos ouvidos, certeza. Scratch one grub. Nada na manga? Muita coisa na manga. É aqui que eles estão a sair, pá! É aqui que eles estão a sair! Bora, vamos apanhar o desprevenido! Bom, vamos apanhar o desprevenido! Ah, agora já não és tão valentão, amigo, não é? Agora já não és tão valentão! Bora! Tom, estás bem? Ok, conseguimos. Não sabemos bem o que é ainda, mas conseguimos qualquer coisa. Será que está para levar a arma? Não. Será que dá para cair lá em baixo? Só aqui ver aqui uma coisa. Eu no calor da batalha nunca dá realmente, que é para ver se nós temos aqui os nossos colares. Bom, nada. Dom, siga! É o Dom, não é? Não o Bear. Oi! O Emerald Dom está offline. Aí estamos tramados. Nem sabemos para onde ir. E a fazer recarregamentos destes? Aí, apá! Vai lá para o raio do buraco onde tu estavas. Epá. Vai, amigo. Bora. Epá, apareceu um comboio atrás de nós. Nice! Era o Dom. Bora. Ui! Epá! What? Eles estão tipo kamikazes? Boomer! Take it out! Onde é que ele está? Onde é que está o Boomer? Enemy. Pessoal! A cabeça é que foi o boom. Ok? Com a cabeça é que fez boom! Don't mind if I do. Epá, macabro.
ok. Vamos, parece que... o boom abriu-nos ali uma porta. I'll take that. Epá, vamos levar o boom. Epá, eu realmente não... apesar de eu achar, pessoal, que é uma arma extremamente potente, eu acho que não é muito, muito funcional. Por isso vamos ficar com ela, com a nossa Lancer. Checkpoint. Sempre bem-vindo. Temos ali um amigo que já foi exterminado. Olha, por acaso esta porta é que tem que abrir. Pensava que era. E esta não? Oi. Portas abrem todas, é isso? Temos aqui um que foi possivelmente também exterminado. Ou pelo Hammer of Dawn, ou por esta derrocada. De certeza absoluta foi esta derrocada. Isto não foi obra do Hammer of Dawn. Podia ter sido, mas parece que não. E agora, pessoal, será esta porta? Ou serão as duas? Calma, calma, calma. Será? Se calhar são as duas. Calhar são as duas. Oi, está aqui alguém? Se eu me ouvir alguma coisa aqui dentro. Epá, deixa-te lá de brincadeiras, meu. Bem me pareceu, amigos, bem me pareceu que estava aqui qualquer coisa escondido nas trevas. Nas trevas da escuridão. Bom, agora estamos tramados. Espetáculo! Esquerda ou direita? Esquerda ou direita? Aqui não dá de certeza. Por aqui, pessoal, vamos por aqui. Estejam atentos às tais armadurazitas vermelhas, aos tais símbolos do COG, do Gears of War, neste caso, amigos. E caso vocês vejam e eu passe por elas, amigos, escrevam aí nos comentários, ok? Agradecido. I'm right with you. Ok, ok, bora, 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 amigo. Eu sei que estás connosco. Eu sei que estás com a causa sempre. Bora, bora, bora. Bora, bora, bora. Quis cortá-lo com a motosserra, acabámos por perder. Que estupidez, meu. Quisemos fazer bonito, amigos, foi o que deu. Bom, bora, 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 já aqui à frente. Agora não há misericórdia para ninguém. Agora vão todos pagar o preço mais caro. É isso mesmo, hell yeah! Ui, um boom! Boomer! Ai, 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 esconde, esconde! Oh yeah! Oh yeah! Dom! Reagrupar, Dom! Reagrupar, amigo! I'll take those. Não está fácil, não está fácil. Esquerda, direita. Em frente. Amigos, qual
Caso vocês realmente reparem os tais símbolozinhos vermelhos do Gears of War, escrevam aí no comentário, amigos, que eu agradeço realmente qual foi o mapa e em que zona, que é para eu voltar atrás depois offline para conseguir restituí-las todas, ok? Para conseguirmos apanhá-las todas. Obrigadinho aí desse lado. Bom, porque aqui com desenrolar, com a atitude, com a emoção, realmente muitas das vezes nós não reparamos, o que é normal. Eu tento, realmente tento, vocês veem que eu tento. Mas às vezes torna-se difícil, obviamente. Bora, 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 Dom, bora. Queria ir para aqui? Ou para aqui? Bom. Vamos tirar a nossa sorte e tentar por aqui. Ok. Nada aqui, nada aqui. Tom. Vamos, Tom, vamos. Para aqui. Obviamente não podemos deixar de tentar procurar. Got him. Ok. Neste caso, got him. Temos-las, mas são as granadas. Bora, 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 bora. Venham, seus baratas tontas. Ui, está aqui alguém. Vocês viram? What? Aí, rapaz, isto vai ser tramado. Humans, humanos. Está alguém? Ui! Bora, Dom, vamos a eles, Dom, vamos a eles! Oh, yeah! Ah, damn! Sem misericórdia, sem misericórdia! Isso, amigo, bora, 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 bora! Excelente trabalho, excelente trabalho! Oh, yeah! Seria muito bom se esta equipa pudesse nos ajudar. O que é que eles estão a fazer? Devem estar para aí num kebabzinho qualquer a comer. Who's next? Ok, quem é que é a seguir? Então debaixo de um chaparro qualquer a descansar, de certeza absoluta. Eles também merecem o descanso, obviamente. Sem dúvida que os nossos camaradas merecem o descanso. Agora, será aqui? Oi? Será aqui mesmo? O que é que se passa aqui, pá? Uou! O que aconteceu lá fora? Só dar aqui uma vista de olhos. Só dar aqui uma vista de olhos muito rapidamente. Paisagem linda, maravilhosa, mas um bocadinho caótica, obviamente. Temos aqui. Ui! Aí, epá! Ok, ok, não é por aqui de certeza, será? Tom, estou a precisar da tua ajuda, amigo.
Como? Estou precisando da tua ajuda, amigo. Ui! Oh, yeah! Caraca, eles estão com inteligência suficiente para conseguir mandar as granadas eles próprios. Caraças, meu. Então. Ok, bora. Bom, esperemos que seja por aqui. Bom, com esta adrenalina toda, nem consigo reparar realmente nos símbolos vermelhos. Se estão, se não estão. Por isso contei com vocês, amigos. Obrigado. Bora. Falha, que falha! Bora, Marcos, bora! Pá, tantos caminhos para seguirmos. Só podemos estar... Ai não, aquilo era o caminho baixo. Got him. Bring it! Drag out! Ok, bora, Dom. Sempre a forçar, sempre a... Bora, Dom, bora! Não sei se estava para ir para ali para baixo. O que vocês acham, pessoal? Será que era aqui? Ok, era aqui. Não há grande coisa a fazer aqui. A não ser... eliminar aquele filho da mãe. What? Don't mind if I do. O que está a acontecer? Não. Temos aqui qualquer coisa de certeza. Temos de ter aqui qualquer coisa, amigos, não? Nem que seja uma dor de cabeça. Sweet. O que é que ele está ali? Não. Ei, caraças, está completamente destruída a cidade. Mas como não estamos aqui para visitas turísticas, vamos ter que continuar com o nosso objetivo. O objetivo esse, que é realmente salvarmos a civilização mais uma vez destes invasores. Nunca nos deviam ter subestimado. Ok, bora. Bora, Dom. Onde é que tu estás, Dom? Acá está ele. We're coming up on the house. We're at the stairs now. Copy that. We'll meet you in the courtyard. What's going on up there? Well, there's a bunch of assholes with guns up here, and they're trying to kill us. Bear it out. Bom, temos aqui o Colonel Hoffman e pronto. Amigos, vamos aqui realmente tentar nos proteger. Apesar de estarmos a tentar realmente fazer um acto completo, um episódio, vamos terminar este episódio por aqui. Porque eu acho que realmente faz sentido.
A seguir, com toda a certeza, vamos ter muita, muita, muita ação. Já temos uma horinha de episódio, que eu acho que é maravilhoso realmente para vocês deste lado ficarem sempre com toda a atenção, máxima atenção, e deste lado aqui também eu conseguir transmitir-vos neste caso toda essa emoção que eu estou a sentir realmente aqui a jogar com vocês. Amigos, espero que estejam realmente a gostar de coração. Caso estejam, já sabem o que têm que fazer. É pá, caso não estejam, amigos, como sempre, pessoal, não se esqueçam então do próximo episódio. Não se esqueçam de assistir ao próximo episódio, que eu também não, ok? Amigos, fiquem bem. Espetáculo, grande jogão, grande jogão. Até à próxima, amigos.